E antes de começar esse vídeo, meu querido, você já tá me seguindo no Instagram? Eu vou deixar o link aí no topo da descrição. E se você gostar desse vídeo, vai lá na minha última foto e vamos combinar um código entre eu e você aqui. Manda lá, Patifon Bigodon. Patifon Bigodon vai ser o código que eu vou saber que você gostou, que acabou de sair vídeo. Link aí no topo da descrição. E agora, começa o show! Ah, porra, outra multa, velho. Já era, já perdi a habilitação já, mano. Tô muita multa, tio. Você tá maluco? Toda hora eu tô sendo multado. E aí, parceiro? Ô, irmão, tá me fechando aí. Ô, queria trocar uma ideia contigo, calma aí. Fala aí. Qual é o seu nome, parceiro? Meu nome é Ragnar. Cara, eu só vou ficar armado aqui porque eu acabei de ser assaltado e eu tô meio... Fica tranquilo, irmão. Tu faz o quê, Ragnar, da vida? Tô advogado, cara. Ah. Essa moto sua é da hora, hein, mano. Valeu, irmão. Ó, é advogado, Ragnar? Talvez eu precise de uns trampos seu, hein, mano. Pois é, mano. Por enquanto tá parada a cidade, entendeu? Então eu não tô trabalhando muito. Mas é? Não tá dando pra levantar uma grana, não? Fica mais movimentado aí. Então, mano, tu... Como advogado, não, entendeu? E tu tá fazendo uns outros trampos aí? É, a gente faz aí. Eu me visto bem pra não chamar muita atenção, saca? A gente faz uns carros aí e tal... Como é que é? Pô, irmão, então é o seguinte, se tu quer um trampo, eu já vi que tu anda armado aí e tal, eu tô com um trampo pra fazer aí, mano. Tu só precisa de uma moto nesse estilo aí, não precisa ser essa aí não, porque essa aí é cara, essa é uns 80, 90 mil. Vai ter umas motinhas de 16, 17 mil aí que faz o trampo e dá pra levantar a grana, tá afim? Ragnar, Ragnar? Ih... Ô, Ragnar! Ih, caralho, tá loucão, tio. Ah, olha, tá ali, ó, é o Kurt. Ah, ô, Kurt! Opa! Tá suave, irmão? O que foi? Mano... Tô sem veículo, né, mano? Pé, cola aí, eu te levo lá na garagem. Deu pra levantar a graninha já no esquema lá? É, então, tô com um monte aqui, vou vender. Tá entregue aí, irmão. Tá vendido aqui agora. Valeu, mano. É nóis, velho. Depois eu te mando SMS aí. Fechou, mano. Se tiver alguma coisa, dá um berro aí. Ô, aliás, ô, Kurt, e o golfinho? Saiu da pena dele lá ou ainda tá lá? Ele ainda não me mandou mensagem não, mano. Mas tô ligado que ele tá quase com dinheiro pra comprar uma moto. Ainda não tem, não. Mas demorou. Tá quase, tá ligado? Ó, a gente precisa de um cara só. Pra ele comprar... Beleza. E aí é quando que ele comprar, eu te mando uma mensagem. Fechou. Porque se ele entrar no esquema aí, eu descolo uma arma pra ele pra gente fazer o corre lá, entendeu? Tranquilo. Ou não, um de nós pode estar desarmado pra fazer o corre também. Eu vou fazer o corre aqui pra ver se eu arranjo minha pistola já. E tu procura o outro aí. E quando o cara, meu amigo, conseguiu, o golfinho conseguir a moto dele, eu te mando a SMS também. Fechou, irmão, é nóis. E aí, parceiro, posso te ajudar? Ouvindo a conversa dos outros aí? Opa, não tava ouvindo nada não, senhor. Ah, então beleza, vai lá, circulando. Alô? Ô, Ronitinho, meu fala príncipe, aí, meu amor. Minha vida. Tranquilo. Tu consegue me colocar em contato com aqueles caras da máfia que tu falou, não? Da família? É. Consigo, mano, é, consigo. Tem que ver se eles estão por aí, né? Porque os caras são foda pra responder, mas eu consigo. Manda mensagem aí, mano. Mas tu precisa da minha ajuda ou só quer o contato dos caras? Não, só quero o contato deles, quero saber qual que é deles, mano. Quer chegar na minha cidade aí, não tô sabendo de porra demorou nenhuma. Eu vejo uma galera falando dos caras nas conversas. Isso aí eu não tô sabendo de porra nenhuma, não tô recebendo nada. Demorou, não. Pode deixar que eu te dou um toque sim, meu irmão. Eu já tô recrutando os caras aqui, mas já vou te passar. Quer o telefone dele aí pra tu mandar uma mensagem pra ele? Eu quero o telefone dele. Deixa eu te passar então. Pera aí, deixa eu pegar aqui na minha. Aqui. Tá, eu vou pegar aqui na minha agenda de contato aqui e já te passo. Pô. Ô, Pablito! Opa. Põe uma roupa de motoqueiro lá, irmão. Se a polícia estiver fazendo essas merda aí, vão pegar no seu pé. Eu fico aqui de olho na sua moto. Usa. Eu nem tava fazendo nada, eu tava esperando você. Pode falar o número aí, ô Juanes. Pera aí, vou pegar aqui pra tu. Ó, o nome do cara é Paulindo, tá? Paulindo? Paulindo. Mas foi o que eu entendi, mano. Tá. É 886-7531. Quem é esse maluco? É o Pica? Então, mano, ele foi o cara que se comunicou comigo e me passou o esquema, entendeu? Esse maluco aí é o contato. Ele é um dos caras lá dentro. Tem ele, tem mais um malucão lá que tá sempre de terno branco e tal, mas esse aí será foi... Será que eu vou conseguir dar um perdido em alguém com essa moto aqui, mano? Consegue, pô. Eu já dei um perdido já hoje com a gárgula aí. É boa pra caralho. Se você quer fazer um teste de velocidade dela, a gente já faz agora, mano. Eu vou lá, então, Rony. Fechou. Liga nós aí. Valeu, é nóis, o Dagoba. Aí, vambora, vamos fazer um teste, pera aí, deixa eu ver onde a gente pode ir aqui. Vamos apostar uma corridinha. Sim. Até o tendal do Uber lá pra você dar uma treinada aí com a moto, fechou? Fechou. Ó, a dica é, quando for pra fechar a curva, faz no freio de mão, entendeu? Beleza. Vai, vambora, te vejo lá, hein? Vambora. Vamos ver. Aí, ó, porra, a motinha anda, caralho. Mas aí, viu? A bichinha corre, porra. É, dá pra dar um perdido. Dá, hein? E como é moto, moleque, aproveita, entra nas quebradas, dá pra driblar a polícia facinho com isso aí. Bom, demorou. Mano, falta arrumar um quarto maluco. Arrumando esse quarto cara, a gente vai lá fazer o esquema, hein? Aquele cara que foi preso não deu bom com ele, não? Então, ele só tá sem dinheiro pra comprar a moto ainda, ele tá juntando a grana, vai demorar um pouquinho. Ah, entendeu. Mas enquanto isso, eu tô procurando um quarto cara aí, mano. Eu vou dar lá um rolê no centro lá e ver se consigo recrutar alguém lá.
barra ilegal. Ragnar, cola no clube de moto que falo contigo. Aê, moleque Ragnar, cheguei, mané. E aí, mano, então, né? Esse parceiro aí você conhece aqui, mano, esse parceiro aí. E aí, meu bom, tranquilo? Qual que é o seu nome? Fox. Fox, tu veio aqui pra quê, meu irmão? É, eu tava na praça, você falou que tinha um negócio de motoclube, e eu vim aqui. É aqui o motoclube, tu curte moto também? Curto. Não demorou, rapaz, ó, já vou falar com os dois ao mesmo tempo, tá? Tamo recrutando aí, porque hoje é dia de começar a mandar nessa cidade. Eu tenho um esquema pra levantar dinheiro pesado aqui, mas tem que estar disposto a fazer coisa errada. O Ragnar eu já conheço, tô ligado que ele é advogado. E você, ô Fox, o que você faz? Já fui traficante, sequestrador. Ô, querido, tu tem uma moto igual essa aqui? Aquela ali, serve? É sua? É. Serve, serve, porra, aí demorou, caralho. Quanto que custa uma dessa aqui na concessionária, hein? Eu quero uma dessa. Ó, essa aqui é 80 mil, uns 80 mil. Essa aqui tá uns 16 mil. Eu tenho 50 mil na conta, vou vender o Megane, acho que dá pra comprar uma dessa aqui. Pô, vou te falar que a diferença de velocidade dela pra outra não é muito alta não, mano. Então até vale a pena dar uma economizada e comprar essa aqui por enquanto, pra ver se tu curte. Vou fazer o seguinte, vou lá então depois. Demorou. Mas e aí, deixa eu te perguntar, como que funciona o esquema do motoclube? Tá, eu mano. Muito moto também e tal, mas e aí? Tu chega aqui com a moto, eu te cadastro no motoclube e eu tenho serviço pra vocês aí. Eu tenho hoje um serviço que, ó, é o seguinte, se esse serviço der certo aí, vai rolar uma grana pesada, mano. Rolar uma grana aí. Pô, eu já me interesso, porque eu vou falar a real pra você, é bom ter uns brothers parceiros, mas o que move o mundo aí é o dinheiro, você tá ligado, né? Não, com certeza, mas o... aqui, eu vou falar pra vocês que é lealdade, né, irmão? Porque entrar aqui, tem que eu garanto com pra vocês que vale a pena. Porque assim, a gente tem esquema aí pra fugir da polícia de boa, a gente tem esquema pra levantar dinheiro com droga, a gente tem esquema de arma, que a pegada é forte. Aí, na contramão aí do esquema, eu ajudo o motoclube também aí com o meu serviço. Ah, isso, isso mesmo. Porque, ó, quando tu estiver trabalhando de moto mesmo, a gente te dá uma roupa, entendeu? Pra tu não se identificar. E aí, na hora de executar seu trampo de advogado, ninguém vai saber que tu é do motoclube, não. Fechou, então. Faz o seguinte, eu já vou na concessionária, então. Vai lá, demorou. Vai lá, rapidão. Vou estar te esperando aqui com o Fox. Deixa eu te colocar aí já no clube, ó, Fox. Aí, já te cadastrei no sistema de segurança. Fox, tenta entrar no clube aí, ó. Vai ali atrás, ali, ver se a porta aí vai te deixar entrar. Pô. Já. Vou só, ô Fox. Oi. Tá armado, irmão? Não, tô aqui. Tem arma? Pô, garoto. Uhum. Beleza. Ó, vamos lá fora só pra esperar o Ragnar aí. Aí eu já falo pra vocês dois aqui e já mostro como é que funciona o clube. Porque ali tem droga, ali tem esquema pra... Tá tudo aqui dentro. Demorou? Vamos lá fora lá, esperar o maluco. Fala aí, parceiro. Fala aí, tio. Aqui que é clube de moto, é? Isso mesmo, mano. A gente pode te ajudar aí? Qual foi, garoto? Chegou já agora. E eu gostei da sua atitude, porra. Vambora, qual que é o seu nome? Vai me chamar de Japinha aí. Aí, Japinha, tu quer fazer parte do clube então, irmão? Pô, irmão, tava pensando. Que isso, Fox? Tá louco, irmão? Calma. Eu tinha um espasmo aqui, se querer, é complicado. Ah, foi um espasmo muscular. Pronto, saúde. De boa, de boa. Ô, Japinha, então, irmão. Tu quer colar então aí no bagulho, mas tu tem uma moto, irmão? Tu chegou aí de chevetão, porra? Porra, mas eu não tenho moto não, irmão. Tem que ver quanto que tá essas motinhas aí. Ó, essa aqui, ó, é a mais basicona. Essa aqui tá custando uns 16, 17 mil lá na concessionária. Eu não lembro direito, não. É. Ali tem umas mais boladonas ali no canto, ó. Aquelas ali estão a média de 80 mil. Aí se tu quiser... Eu vou dar uma olhada lá na concessionária agora. Demorou. Tu vai entrar? Te espero aqui, então. Pô, vou entrar, mas como é que funciona a parada aí? Mano, só colar aqui com a moto e hoje a gente já vai fazer um serviço aí, teste. Essa porra aqui é pra levantar dinheiro, irmão. Tu tá no clube de moto aí, tu levanta uma grana ferrada, tipo. Tá, ok. Mas isso não interfere no meu trampo, não? Qual que é seu trampo? Sou do SAMU. Ih, aí não dá não, mané. Tu tem que largar seu trampo pra entrar pra esse trampo aqui. É de boa. Se quiser um... Corre aí por fora, meu irmão. Tá. Não toque pra mim. Aí é uma boa. Agora a gente... Tu pode ajudar a gente como o SAMU mesmo, entendeu? A gente te mete no corre, porque se algum de nós passar mal, tu ajuda nós. Pô, de boa. Pode ser? Me passa seu contato então. Que aí, ó, a gente vai fazer esse corre aí hoje e eu já vai precisar de você, entendeu? Pô, de boa. Eu vou entrar em serviço novamente. Deixa eu pegar seu número aqui. Fala aí. 741-0048. 0048, tá bom. Já salvei, Japinha do SAMU aqui aí, Japinha. Se precisar de alguma coisa, então eu te mando uma mensagem, tu faz esse corre aí pra mim. Só dá um toque, manda uma localização que a gente corre lá, pode crer? Fechou, irmão, tamo junto. Pior que eu não peguei o telefone do Ragnar, não, mano. Caralho, é 2 horas, velho. Vai chamar os caras também. Se o Ragnar não vier, é pau no cu dele. Achei o quarto cara. Cola aí no clube. Demorou, já avisei os caras já. Aí, meu irmão, já chamei os caras. Estão todos vindo aí. E aí a gente já consegue agilizar o primeiro esquema. Aí vou explicar pra vocês como é que vai funcionar. Ô, louco, olha como o maluco vem, velho, sem as mãos, tio. E aí, Kurt? Tá maneiro aí. Boa, tá bonito.
Ó, só falta o Pablito aí, mas o Pablito não respondeu a mensagem não, pô. Só falta. Um dos quatro, não, se pá, não tá aí. Tem dois malucos aí pra entrar, eles foram só pegar a moto. E daqui a pouco eles estão aí, mano. Se tiver mais um, a gente já faz o corre. Porra, a merda é agora esse... Porra, falta um cara agora, o maluco sumiu. Vamos ver se o tal do Ragnar volta aí, mano. Tu acha que eu arranjo a pistola agora já ou depois? Ó, um de nós vai poder ficar sem. O Fox aí tem. O tal do outro maluco que tá vindo, eu acho que tem. Se tu quiser ficar sem, dá pra ficar sem tranquilo, entendeu? Beleza. Precisa de três armados e um pode ficar sem arma. Até bom que a gente não toma um prejuízo de alguma merda, tá ligado? Ô, Fox, vamos aproveitar que o maluco não chegou aí. Vamos lá, eu vou te mostrar como é que funciona o motoclube e já vou colocar uma roupa em você, mano. Aí, mano, é o seguinte, ó. Naquele canto ali, tem umas caixas, tem sempre um fornecedor que traz droga pra gente, tá ligado? Então, tipo assim, naquele canto tu pega a droga e aí pra processar é nessa salinha fechada dali, ó, atrás de você. Aí ali tu transforma, né? Ali tu pega a droga, ali tu transforma e pode vender aí, você vende pras pessoas na rua, sempre tem um drogadinho. Lá em cima é o clube, né? Então tem um sofá, tem umas comidinhas, se precisar de alguma coisa, porque qual que é a pegada? Aqui... A polícia não pode entrar. Então, se deu uma merda, vem pra cá, se esconde aqui, fica aí de boa, campa um tempo, pega uma comidinha, fica aí suave, entendeu? Até a polícia perder o rumo de você. E aí outra parada, aqui dentro tem os uniformes. Na hora de trabalhar, põe um uniforme, por quê? Porque aí a polícia não vai te pentelhar, tá ligado? Tu põe um uniforme, aí se a polícia por acaso te ver, você vem pra cá e arranca o uniforme, fica com a sua roupa normal. Ok, tu não vai... A polícia não vai encher seu saco, manja? Entendi. Agora, o negócio é só esperar um dos malucos aparecer aí, que, mano, a gente já tá no esquema já, velho. É só fazer o job. A gente vai precisar fazer um sequestro hoje, vai ser um trampinho complexo, mas vai dar bom. E a moto, conseguiu, Ragnar? Consegui. E aí, mano, essa é boa, filho. Vamos lá dentro lá pra tu colocar o bagulho. E aí, Japinha, suave? Fala aí, Ragnar, tu quero falar, bater um papo contigo. Vamos aí, vou falar contigo. Dá um empurrãozinho. Ô, Ragnar, vou te colocar no sistema aqui pra tu poder entrar, que tem que estar cadastrado. Pera aí, vai lá e eu já te explico como é que funciona o bagulho lá dentro. Fala aí, Japinha. E aí, Ragnar, tava pensando aí, tu vai fazer uns corres muito loucos, não é? Vou, mano, vai rolar daqui a pouquinho. Tá, irmão. Pra mim não sujar meu bagulho lá do SAMU, que tu acha aí de acompanhar vocês esse corre, mas ficar só de apaisana. Então, esse é meu plano, irmão. Aí tu passa o teu contato, tá ligado? Passa o teu contato. Se eu vi alguma PM passando, chegando perto, eu te dou um toque, pode crer? Não, eu gosto da ideia, eu gosto da ideia. Tu pode ir com nós e fica no esquema, se alguém cair, tu levanta o cara, entendeu? Pô, mas aí eu vou ter que estar fardado, segundo as ordens. Ih, tu tem que estar fardado, mano? Porra, mas se farda, mete um insufilme nesse carro aí e fica lá no esquema insufilmado, porra. Não, sim, eu vou meter os filmes mesmo. Demorou. Eu vou te mandar uma mensagem aqui pra tu salvar meu telefone. Demorou, então. É nóis, valeu, Japinha. É, Ragnar, seguinte, mané. Ali tem umas drogas, certo? Uma hora depois. Cola aí. Só que esse pau Fox lá que tava todo até agora esperando sumiu esse fudido. Mas demorou, vamos lá ver, te confere. Aí, ó, tão chegando aí. E aí? Opa! E aí, eu acabei tendo um contratempo ali. Eu posso aqui falar com o senhor aqui de canto? Quem que é você, meu parceiro? Ah, sou um cara interessado no seu motoclube. Vamos aí, então, vamos aí. Chega aqui. Fala tu, qual é que é? É o seguinte, sou novo aqui na cidade, tá ligado? Mas eu já tô entrando pra esse mundo aí, entendeu? Eu tenho uma 12, se possa te interessar aí. Interessa, pra gente sim. Fazer um negócio bacana. Mas, ó, tu quer entrar pro motoclube, é isso? É isso, pô. Pra entrar no motoclube, tu precisa de uma moto. Você tem uma moto? Pô, eu não tenho uma moto. Mas como eu quero entrar e eu tenho uma coisa que te interessa, eu vou fazer um precinho bacana pra tu na 12 e eu vendo ela pra 12k pra tu pra me comprar minha motinha, tá ligado? Tu quer me vender sua 12 por 12 mil pra tu comprar a moto? Exatamente. Quantos tiros tem essa 12 aí? 30 balas, meu senhor. Bom negócio, então. Pechincha pra tu. Vamos então. Curti a ideia aí. Só preciso buscar meu carro. Vamos lá, não, vamos na minha moto ali, eu te levo no banco, eu saco o dinheiro, te dou, tu pega o negócio, compra. Aí, rapaziada, é o seguinte, o moleque aqui tá descolando uma arma boa pra nós, por um preço bacana. E ele quer entrar pro motoclube. Eu vou lá fazer esse corre com ele aí. Vocês conseguem me esperar aqui, dois palitos? Aí eu já aguardo, não. Espera um pouquinho aí. Vamos todo mundo então, foda-se. Vamos aí, vambora. Vamos geral. É, vem aí, moleque. Tu vem na minha garupa aqui. Tu sabe aí qual que é a motinha mínima pra entrar aí no teu motoclube? É essa, mano, que a gente tá aqui, irmão. O nome é Daemon, custa 17 mil. Pô, então vou ter que mudar o precinho aí da 12. Porra, mas tu tá querendo... O irmão ali, ó, falou que era a 12, pô. Ah, então eu devo estar enganado, pô. Ele comprou a dele ali, ele sabe melhor que eu, pô. Pô, aí o cara tá me tirando. Eu devo ter errado, pô, que eu sabia era 17 mil. Pô, se tiver mais caro, aí é zoeira comigo, né? Ah, se tiver mais caro, eu te empresto esse dinheiro, depois tu me paga. Tá ligado que essa 12 aí é cara, né, mano? Fudido do caralho, mano. O maluco já quer mudar o preço do bagulho já. Vamos lá, meu bom. Vamos lá. Pô, tem um carro seguindo a gente desde lá de trás, cara. Que carro? Vocês notaram aí. É um carro rosa. Podemos resolver isso. A gente resolve. Agora não é mais problema não, porra. Não, só pra ficar esperto. Mas boa. Até isso aí, moleque. Tem que ficar de olho mesmo, porra. Vambora.
Pega a arma aí, seu fudido. Eu passo a grana aí, pô. Mostra a arma, tio. Tá maluco? Hoje tá achando que eu vou... Não, a gente não tá achando nada não, meu parceiro. Só mostra o bagulho aí, tá suave. Vou fazer o seguinte, então. Eu te passo a 12, tu me passa o dinheiro, eu te passo as munições. Fechou. E aí é show, pô. Aí fechou, show. Aí, ó. Boa, garoto. Vou te passar aqui a grana. Tem um bônus aí pela lealdade ao clube da moto. Agora passa as munição aí. Pô, valeu, mano. 30 balas igual prometido. Muito bom, garoto. Mandou bem. Então vambora. Vai comprar sua moto é e tromba nóis. A gente lá no motoclube, então? É isso aí, pô. Faz o seguinte. Guarda esse carro aí. Vamos lá que eu te dou uma carona, mano, pra concessionária. A gente resolve isso aí. Vai lá, moleque. Compra aí seu bagulho. Tamo te esperando aqui. Não, eu já volto já. Boa. Vai, todo mundo pro motoclube agora pra já receber. Qual que é o seu nome, meu parceiro? Ah, meu nome é Rubinho. Boa, Rubinho. Seja bem-vindo, hein, moleque. Vamos lá no clube agora que eu já vou te colocar. A gente já coloca o uniforme e já vai fazer o esquema já. Olha o carro que eu falei aí, ó, que tava seguindo a gente, ó. É aquele carro rosa ali? É. Pera aí, eu conheço tipo essa aqui. No meio da rua, velho. E aí, qual o seu nome? E aí? Mentira que é você. Mentira que é você, meu amor. Esqueci, né? Eu não esqueci. Tá com memória fraca. É que você tá bonita, menina. Tu fez uma plástica? O que aconteceu? Não, eu tava horrorosa e agora eu malhei. Fiquei e voltei a ser gostosa. Nossa, esse Ernesto tá uma delícia, hein, mulher. Como é que você tá? Tô ótima, e você? Porra, tô bem também aí, ó. Tamo com o motoclube correndo. Hoje vai rolar já um correzinho maneiro. Porra, tô feliz de te ver, mulher. Então, por isso que eu vim aqui. Fiquei sabendo que estavam chamando um pessoal por aqui. Eu tive interesse. Porra, você tá mais que convidada, minha filha. Tem um débito com você. Tu quer entrar pro motoclube? Lógico. Ah, meu amor. O que você tá fazendo hoje de trabalho? Hoje eu só tô trabalhando como mecânica, sabe? Ah, não. Porque sai dessa vida. Se a pessoa morreu, eu tive que assumir a... O bom é que tu pode manter os dois trabalhos. Faz o seguinte, coração. Tu tem uma motinha nesse estilo aí? Não, só tem uma mobilete. Porra, você pode ir de mobilete, mas se tu quiser comprar uma moto nessa aí pra ficar no esquema, é 17 mil. Compra uma lá e vem pra cá, que eu já te coloco no esquema já, meu amor. Tranquilo, eu vou lá guardar o carro e pegar uma Beleza, moto, eu vou te esperar, coisa bonita, é nóis. Aí, Rubinho, vamos resolver essa parada. A gente vai lá dentro pra eu te mostrar como é que funciona, até a Janete voltar aí pra também já arrumar ela. Aí, Rubinho, tu já pode entrar aí. Aí, mano, é o seguinte, ó, deixa eu te explicar Caraca, como funciona. Que espaço maneiro, hein? Que é legal, porra, ó. Ali naquele canto ali tem droga, se tu quiser pegar pra fazer uma graninha. 2 horas depois. Seguinte, vai fazer o trampo, põe um uniforme, faz o trampo sempre de uniforme, porque aí depois tu tira o uniforme, a polícia não vai saber que você era você, entendeu? Ah, entendi, pô. Aí fica suave. Espera só a Janete chegar, a gente vai fazer uma reunião já, que eu vou passar o esquema todo pra todo mundo. E a gente vai já fazer o primeiro corre hoje, entendeu? A Janete chegando com a moto dela aí, a gente já coloca ela de uniforme, eu já explico pra todo mundo como é que vai ser o esquema hoje, velho. Mas hoje a gente já vai começar hoje e levantar uma grana. Caralho, o clube tá formado, hein, moleque? Tá ficando bonito isso aqui, hein? Tá, não tá não, mano? Pô, rapidão aí, ó. Só os malucos que representam, filho. Agora, quando a grana entrar, aí que o bagulho vai ficar da hora mesmo, tio. Pô, depois a gente só vai precisar passar ali no lugar pra pegar uma arma mais pesada e guardar outra.